Gentlemen, please fasten your seatbelts. Some turbulence expected. Salve galera, beleza? Douglas Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Lost. Desta vez aqui galera, saiu a versão oficial aí global para todos, beleza? Agora está aí oficialmente a língua em português, beleza? Então as legendas aqui estão todas em português para a gente poder estar interagindo melhor aí com o jogo, beleza? Decidi trazer para vocês aí, mandar um salve aí para o DGBR, beleza? O Frank Gamer também veio aqui no WhatsApp informar. Eu já tinha o jogo instalado, porém eu tive que atualizar aqui. Vou colocar em confirmar, agora vou escolher o Jack, né, mano? Quem assistiu Lost aí sabe muito bem que o principal aí do decorrer de Lost foi o Jack, né? E aparentemente esse personagem ele é muito parecido com ele, tá? O jogo aí... Ó, antes disso eu vou ter que configurar aqui o teclado, porque eu tô jogando pelo computador, tá? Deixa eu configurar aqui o teclado aqui rapidamente. Prontinho, agora vamos lá. Aqui o começo do jogo, tá? Você tem que selecionar aqui, pegar a cor dentro do baú. A imagem do jogo tá bem legal, tá, galera? Tá bem legal mesmo, tô bastante aqui, ou não sei se é porque eu tô jogando pelo PC, né? Mas tem uma certa diferença, agora posso parar de sangrar. E outra coisa que eu não consegui até agora foi recuperar minha conta, tá? Eu tenho o jogo no celular, porém eu tô tentando aqui recuperar ela pelo computador e eu não tô conseguindo. Então eu vou trazer essa primeira gameplay aqui, provavelmente mais pra frente eu já vou estar com a minha outra conta, eu começo do zero aqui também, não tem problema nenhum não, beleza? Então vamos abrir aqui o baú. Selecionar aqui o coco, tá? Mudou aqui também a modificação. É, mano, é bem parecido com o Jack mesmo, até a roupa, ó. Beleza? Vou até voltar. Eu tava assistindo Lost, aprendendo inglês com Lost. Vamos lá, beleza? Já pegamos aqui. A gente vai encontrar aqui o primeiro inimigo, tá? O primeiro zumbi ali, vai aparecer uma animação. Opa, vamos apertar aqui. Opa, continua. Oi? Pronto, agora vamos fazer a eliminação dela, ó. Uma só, beleza, sucesso demais. Eu tenho que configurar os controles aqui, tá, galera? E aqui, a imagem eu tô achando que ela tá muito clara. Clara aqui a imagem. Ó a porta aqui, mano, parece a porta da escotilha, ó, as peças, mano. A corpus em toda parte, nossa. Será que dá pra gente vasculhar alguma coisa aqui? Não, vamos direto pra cá, tá, galera? Fazer esse pequeno tutorial aqui. Então as zumbizadas do avião. Vai precisar fazer a eliminação deles, tá? Beleza, já vamos lá. Deixa eu ver aqui. Ah não, o E é pra pegar. Eu tenho que configurar o botão de bater nele. Não tem problema não. Uma pancada mesmo. Toma. Nossa, já quebrou já. Beleza, novos levels. E apareceu um ali, agora vai vir um carinha ali e vai ajudar a gente, né? Uma menininha. Perfeito, já foi feita a eliminação, no soco não dava, né? Encontramos aqui, agora fale com o estranho, vamos... a Jane, tá? Vamos falar com a Jane aqui. Jane, outro sobrevivente. Agora tá tudo em português, mano. Eu lembro que a primeira vez aqui eu tive que traduzir tudo isso aqui, cara. Ela te olha desconfiadamente, beleza. Valeu por salvar minha vida, que lugar é esse? Onde estão os outros? Não temos tempo para conversar, os disparos podem ter atraído mais mutantes para cá. Venha logo comigo, vamos lá. Correr atrás da Jane aqui, que ela tá com a metranca na mão, né? Acho que nada mais justo seguir ela. Conversar aqui de novo. Esse é meu acampamento temporário. A cerca elétrica que construí bastava para afastar essas criaturas. Beleza? Mas o acidente aéreo abriu um buraco nela e agora os mutantes estão entrando. Pega aquela motosserra ali e me ajude a fazer uma faxina. Mas não tente coisas estúpidas. Você viu o que aconteceu com aquele mutante. Beleza, ela meio que ameaçou a gente aqui, tá? Vou pegar aqui, até logo para M16. Vamos lá fazer a eliminação desses primeiros inimigos aqui. Nossa, mano, ó. Ah lá, bichão. Toma. Receba. Toma. Beleza, eu tenho item quebrado. Ah, o terno quebrou, tá, galera? Vamos seguir por aqui, que tem mais inimigos pra cá, ó. Toma. Toma. beleza? Esteba, mano. Barato é louco. Agora vamos aqui falar com a Jenny de novo. Ela já veio pra cá pro local. Vamos conversar com ela. Fica alerta. Ainda há mutantes do lado de fora. Ok. Precisamos concentrar a cerca elétrica antes de escurecer. Ou nenhum de nós vai dormir essa noite. Vou concentrar a caixa de distribuição. Pega o kit de ferramentas e arrume a cerca elétrica rápido. Pois estamos mortinhos da Silva. Beleza. Vamos lá. Mano, eu achei aqui... Ó, peças. Repare a cerca. Cara, eu achei... Eu tô usando o emulador aqui, o BlueStacks, né? Tô achando ele... O LD Player eu não tava conseguindo jogar não, cara. O BlueStacks aqui ele tá superior. Ela está consertando a caixa de distribuição bem rápido. Os fios se tocaram e soltaram faísca para todos os lados. Beleza? A fiação na caixa de distribuição foi corroída e os monstros estão se aproximando perigosamente. Tá vendo a arma no chão? Use-a para ganhar um tempo. Tá, vou pegar a arma aqui. Beleza? Até escureceu aqui, tá, galera? Nossa, toma. Toma. Ainda tem que configurar o botão aqui de atirar, tá, galera? Toma. Por enquanto vai pelo mouse mesmo. Toma. Eba. Deixa eu vir um pouco pra trás. Toma. Ah, moleque, eles estão correndo agora. Ah, garoto. Pronto. Eita, o monstrão, o bicho feio ali, ó. É um monstro, tipo, misturado com alga marinha. Sei lá, mano. Não, vai pra trás. Tá só de cuecão agora. Eita, laia. Dante gigante. Toma. Ainda ficou. Recebeu o que era dele, tá? Pontos de talento de combate, ó. Então, como não feita a eliminação deles. Tem mais zumbis aqui, tá? Ó. A cerca já impediu eles, ó. Arrumou. Tá tem medo de eletricidade. Não, né? Beleza, fizemos aqui o reparo. Dá pra gente poder estar recolhendo os itens aqui. Depois a gente faz isso, vamos conversar aqui com ela. Tá, Jane. Sei que você tem muitas perguntas, mas o mais importante agora é descansar um pouco, ok? Esse lugar não nos oferece muitos momentos de paz. Beleza, monstros vociferaram. O que que é isso? Nem deu tempo de eu ler ali, beleza. Hello. Já acordou? Essa ilha está cheia de perigos, então é melhor você achar uma forma de sobreviver. Jenny, como eu faço para sair daqui? Esse lugar é mais complicado do que você pode imaginar, então sair é a última coisa com a qual você deveria se preocupar. Deve aprender a sobreviver antes de tentar algo impossível. Faça algo para se vestir. Beleza? Criação de itens, ok. Para continuar. Agora está pedindo para a gente poder... Vamos ver aqui. Tem uma setinha aqui indicando para a gente estar indo em algum local. Aqui, ó. Acha, peraí. Obtenha pedras, tá? Tá pedindo pra gente pegar pedras aqui. Vamos pegar duas. Ok. Tem a madeira da floresta. Vamos encontrar aqui alguma madeira. Então, alguma. Beleza. Usa aqui. Vamos pegar já essas coisas do monstro aqui. Tá, peraí. Ah, não. Ele me impediu. Tem que clicar aqui. Criação de itens. Craft. E martelo de pedra, ok? Captar aqui o item. Muito bom. Missão... Ih, rapaz, apareceu zumbis aqui pra gente fazer eliminação. Mutante tipo P. Prime nos mutantes. Toma. Machado de pedra mesmo. Beleza. Pega o trapo do corpo do mutante, ok? Pegamos. Vamos pegar aqui. 2. Esse aqui eu não peguei, ó. Esse aqui também. Mutante. Pega, fio. Não pegou, não. Beleza, vamos lá. Agora a criação de itens. Precisa fazer um casaco de sobrevivente. Beleza, até que fácil. Beleza. Prontinho, já foi feito. Vá até o caixote. Pera aí, vamos até o caixote aqui. Pra cá, beleza. Tem até itens no chão aqui, ó. Pega, vamos pegar o caixote aqui. Galera que tá chegando no canal através desse vídeo aqui, já se inscreva. Seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, beleza? Criação de itens. A gente vai preparar agora uma calça, tá? Beleza, já foi realizado com sucesso e elimina os mutantes que surgiram novamente. Tá, a gente precisa... Tem um mutante rastejante que eu não tô vendo aqui. Ali, ó, ele tá dormindo. Rastejante tóxico odioso. Deixa eu ver aqui que eu acho que eu tenho outra arma, não tenho não? Sumiu as armas do meu inventário, cara. Toma. Beleza, já ganhamos aí a recompensa. Vamos pegar aqui os itens dele. E... Encher aqui, o que tá pedindo pra gente fazer? Pegar esse aqui, ok, e colocar aqui, ó. Espaços rápidos. pra gente usar. Poção de nível 1. Beleza. Olha lá, aumentou nossa vida. Teste de mais, volte ao acampamento e armazene seus suprimentos no caixote. Tem um tempo pra gente poder estar utilizando, tá? Vou colocar aqui, colocar as coisas tudo, guarda tudo. Isso, eu já cliquei. Por que não viu? Por que não viu? Cria uma mochila de Vime 1, tá? A gente tem que conversar aqui. Precisamos de mais madeira para fortalecer o nosso acampamento. Você pode coletar algumas madeiras da floresta para fazermos tábuas. Também podemos usar tábuas para criar armas. Você vai precisar delas. Poxa, tinha uma menininha pra gente poder criar uma mochila de Vine, tá? Colete pedra. E aqui tinha uma menininha que a gente tinha que salvar na floresta. Cria um machado de pedra. Eu não sei se... Opa. Ainda tem essa missão aí, né? E aqui, ok. Pedra. Vamos criar o item. Os iniciais aqui, beleza? Colete árvores para coletar madeira da floresta, ok? Vamos pegar aqui. Beleza. Colocou duas, cada uma. Vamos ter que quebrar bastante aqui, hein? Atrás de outra. Galera, se tá curtindo a gameplay, já deixa o likezão pra fortalecer, beleza? Aqui. Comentário aí que eu vou te responder também. Beleza, conseguimos ali uma bancada de trabalho, ok. Vamos voltar aqui, prédio. Voltar pra cá. Beleza, que a setinha tá pedindo. Agora tá pedindo pra gente abrir o craft aqui, ó. Prédio. Usar. Ok. Perfeito, já fui ali. Crie para receber uma... crie para receber uma tauba. Pera aí, vamos clicar aqui. Produzir. Beleza. Completar todos grátis. Completado. Pegamos. Beleza? Vou tirar aqui. Agora tá pedindo pra gente reparar o martelo. Certo? Reparar. Bom, eles um tutorial perfeito aí de como dá pra reparar a arma, mano. É incrível, tá? Coisas aí que a gente não tem em outros jogos. Beleza? Abrir a mochila. Cria uma mochila de Vime. Peraí, tá pedindo pra gente clicar aqui e melhorar. Ok. Melhorado, dá pra gente melhorar também o item, tá? Perfeito, vamos fechar aqui. Pra tá pedindo pra gente falar com a Jane. Vamos falar com a Jane aqui de novo. Muito bem, parece que você dominou toda a parte básica. Infelizmente temos alguns problemas novos. Aquele acidente aéreo não só destruiu nosso acampamento, o barulho deixou todos os monstros alertas. Parece que uma multidão de mutantes está a caminho. Multidão de mutantes? Sim, literalmente uma multidão de mutantes. É um movimento único de monstros mutantes desta ilha. É claro, seu único ou não depende se, menciona vagamente, ela se espalhou para outros lugares. Pode ser melhor você ver com seus próprios olhos para entender. Pega esse binóculo. Tá, então pegamos aqui, mudou. Praticamente parece que mudou, tá? Região. E olha aqui, a invasão da horda de mutantes. Ixi, tem horda de mutante aqui. Não sei para que colocar. A horda de mutantes está chegando. Eu encontro com a morte... Beleza, 23 horas, agora a horda parece que destrói as coisas que encontram pela frente. Gostei disso não. Chocante, não é? Essa quantidade é... Espero que o Colin não esteja no meio. Droga, lá vem eles. Beleza. Tá vindo um zumbi? Pera, cara. Dê o seu melhor para impedir os monstros. Ih, rapaz, eu não tenho arma. Caraca, que palhaçada, eu não tenho arma, mano. Vai ser assim mesmo. Toma. Já era. Ok, foi até que fácil. Parece que você percebeu que séria a situação. É para lidar com esses monstros, precisamos de madeira da floresta para melhorar o nosso acampamento. Acho que dou conta. Eu sei que você consegue, mas confiar muito nas suas experiências, elas podem se virar contra você. Aquele monstro, por exemplo, e Colin, seu poder, agilidade, resistência e vigor estão muito além de qualquer criatura da natureza. Ele não parece ter fraqueza. Se quiser derrotá-los, é melhor esmagá-los antes que chegue perto. A habilidade golpe deve ser bem útil. Tá, então desbloqueamos aqui uma nova habilidade. Tá? Fechar. Ficar aqui agora. Ó. Capacidade de combate. A gente adiciona aqui a capacidade de golpe. Tá? Ó. Ok. Beleza. Melhor arma. Vamos clicar aqui. O tutorial tudo pedindo pra gente poder estar fazendo. Melhorar. Upgrade. Ok. Fechar. Beleza, elimine o carniça que entra no caminho. Caixa, peraí, caixa de mensagens. Tem as coisas aqui, vamos ver onde que a gente tá pedindo pra gente ir, ó. Nossa, olha o zumbi ali. Eita laia. Peraí, deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Ah, laia, olha o Colin ali, ó. Ah, é que ele é forte, mano. Sai daí. Ele é forte. Eita, pega, me acertou ainda. Vamos usar essa cura. Ixi, usei a... Ele voltou. Tá, toma. Receba. Vamos usar de novo. Corre, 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 corre. Pronto. Eita lá, corre, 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 corre. Nossa, mano, o bichão é poderoso mesmo, hein. Corre. Tem um tempo pra ele acertar a gente, isso é muito bom. Toma. Toma e finalization. Ah, a habilidade está carregando. Beleza, novo local, ó. Meu local, ok. Vamos fechar aqui. Beleza, o jogo meu que deu uma travada ali naquela hora. Eu abri, fechei, abri de novo. Apareceu os negócios aqui. Ver se a gente ganha alguma coisa. Avaliar. Pronto, já foi feita a avaliação. Não sei se eu recebi alguma coisa aqui. Vamos pegar o item aqui, tá, galera? 5 poções avançadas, conseguimos aqui. E agora corte a árvore que bloqueia o caminho. Tá pedindo pra gente bloquear, vamos lá. Bloquear. Pronto, missão completa. Adentre a floresta. Deixa só eu guardar essas coisas aqui. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Pra falar a verdade, não tem muita coisa, né? Mas vamos guardar essas coisas aqui, que pra não sair com o inventário cheio, tá? Esse aqui é tão necessário. A mochila. Criei uma mochila. Deixa eu ver aqui se eu consigo criar já uma mochila. Criação de itens. É, a gente tem que pegar uns matinhos aqui. Vamos lá pra floresta, então. Eita. E aqui a gente já chegou na floresta, tá? Um monstro aqui, eu preciso avançar com cuidado. Continue à frente, que tá pedindo pra gente fazer. Onde que tá os inimigos? Eu tenho que criar uma... mutante tipo B. Vamos lá, ó. Toma. Beleza, só uma neles. Vamos pegar esse aqui já pra gente craftar a mochila. Beleza, tem mais corpo aqui, ó. Tá, pô, dá pra gente agachar. Pegar eles na maciota, mas vamos passar por aqui sem chamar a atenção de zumbi, que eu tô vendo um ponto azul ali, ó. Aí a Claire não apareceu a... Não se aproxima, tenho essa pedra e não tenho medo de usá-la. Ah, espere, você não é mutante. Ah, não esperava ver mais humanos aqui. Você deve ser a Claire. Deve ser a Claire? Que bom que você está bem. A Jane quer que eu te leve de volta. Nossa, meio que bugou aqui, hein. Entendo, uma multidão de mutantes está a caminho, volte comigo. Porém, primeiro preciso encontrar alguns materiais que posso usar para enfrentar os mutantes. Sei onde está, está no caixote à frente. Aquele caixote militar que Jenny escondeu. Deve estar lá, mas cuidado. Tem um javali poderoso aguardando, preciso derrotá-lo com furtividade. Beleza, então a gente precisa vir pra cá. Porém, parece que mudou ali o texto, tá? Pedia pra gente procurar a Claire. E aqui a gente simplesmente encontrou ela, né? Nos trocaram aí. Nossa, foi só uma? Ah, foi só uma. Esse quer ser mais difícil. Vou pegar aqui os itens. Aqui tem o baú militar. Pegar as coisas tudo aqui, ó. Certo? Já consegui o que precisava. Vamos voltar aqui falar com a Claire. Tá? Você conseguiu tão rápido, deixe-me ver. Tecido à prova da água e essa coisa. É um sinalizador, podemos usá-lo para pedir ajuda. Talvez nos ajude a sair deste lugar. Sair deste lugar? Não tenho certeza se a gente quer isso. Bem, vamos voltar. Beleza, vamos... Opa. Tá por aqui. Ah, tá pedindo pra gente coletar recursos aqui agora, tá? Corte árvores pra coletar madeira. Cortar aqui, opa. Nem precisa fazer eliminação de inimigos, tá, galera? Só cortar essas árvores aqui. Isso é gente, né? Foi o caso de agora. Matou uma. Não, aqui, ó. Toma. Ele morreu não, foi? Toma. Beleza, agora sim. Falei com a Claire, vamos voltar aqui e falar com ela. Let's go! Ih, rapaz. Cadê a tradução? Vamos lá. Ele tá pedindo pra gente... Tem que chamar a atenção deles. Vem, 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 vem. Deixa eles aí. Deixa eles aí. Certo. Nem precisa fazer a eliminação deles. Prontinho, agora vamos voltar aqui e falar. Tem mais um inimigo ali. Opa, será que eles vão ter que fazer a eliminação deles? Não precisa não. Vamos voltar aqui e falar com a Jane. E prontinho. Em choque, cadê o Jack? Quem sou eu? Eu não posso fazer isso com a Claire. Volte, Jane. Trouxe algo incrível pra nós. Voltei. Olá, a Jane está apagando de novo? Ele está agindo estranhamente. Jane... Ah, sim, eu sou a Jane. Eu me lembro agora. Sim, você vai fazer barraca, um caixote de armazenamento e em breve terá habilidade suficiente para construir muitas instalações legais. Não quero parecer condescente, mas crio ferramentas desde os 2 anos. Não se preocupe, eu posso te ensinar. Agora vai buscar madeira e pedras para mim. Beleza? Então conseguimos aqui, tá, galera? Fazer as missões iniciais. Agora tem novas missões aqui pra gente poder estar fazendo. Bora lembrar que essas missões aqui tem já na playlist, só com o jogo em inglês, tá? Eu gravei até a 5ª parte, eu vou deixar na descrição aí pra você poder estar acompanhando todos os próximos capítulos que vai seguir a partir daqui. Porém, ele vai estar em inglês, tá? Que o jogo estava em inglês naquele tempo. Se você quiser que eu continue trazendo aqui capítulos dessa conta aqui, tá? Deixa aí nos comentários aí que eu continuo aqui essa conta do zero pra vocês aqui, tá? Não, eu vou continuar na minha outra lá, vou tentar recuperar ela, que já tá no level 26. Já trago aqui pra vocês, beleza? Então eu conto muito com a ajuda de vocês aí. A meta pra eu poder estar continuando essa série aqui é de 100 likes aí iniciais, beleza? Então tamo junto, um grande abraço e fui!